Um abraço, um beijo a todos os iluminados do Ministério Internacional Crescendo em Graça. É um gozo poder me dirigir a todos vocês. Comigo está também Devin e Liz, que vai enviar-lhes uma saudação nesse momento. Muito abençoados, que privilégio saudá-los novamente, faz tanto tempo que não nos vemos. Que lindo que nos reunimos outra vez nesta festa tão formosa para o aniversário de nosso pai, nosso Deus. Que privilégio, papai, graças por nos dar tanta festa para celebrar, graças por todo o teu amor, te amamos muito. Me sinto privilegiada e honrada por ter uma família da fé tão formosa, tão submetida, tão fiel. Os amamos tanto e recebemos que logo, logo, bem loguinho, vamos nos ver outra vez e vamos estar na melhor festa. Todos juntos. Ah, papai. E temos a Devin, que está mais alta que a própria mãe. Cresceu muitíssimo. Devin, uma saudação. Olá, abençoados, como estão? Isso. Pois... Eu queria, neste momento, mandar uma saudação muito especial a meu colaborador Martin e Angelita Guia, Guio e suas meninas. É, sua dedicação para a Telegrácia é, é tremenda, não há palavras. A sua dedicação, os grandes esforços em pequenos e grandes detalhes que ele tem. Para com todos vocês, é incrível como ele consegue fazer tantas coisas. É, é incalculável. Eu estou buscando palavras para decifrar e definir o que Martingueiro significa para minha pessoa. Ele é um dos meus filhos, verdadeiros filhos, e que conta comigo para tudo. Quando ele diz, falei com o papai hoje, isso não é uma rotina, isso é verdade. É, meu papai está lhe enviando saudação, isso é tal e qual o que nós falamos. Cada calqueio, ele não falha em me dar uma ligada e. Bem, mas esse tempo não é para Martininha é para mim, verdade? É que eu não pude evitar de dizimar com. Uma porcentagem, um pouco mais, para falar de meus colaboradores que eu quero tanto. Não somente ele, mas todos os que me ajudam aqui. A amada, guarde a unidade do Espírito. E alguns que não têm feito ou não têm feito bem, ainda tem tempo, por favor, antes que venha a transformação, adornem sua igreja, sirvam-lhe. O bispado é um serviço maravilhoso que vocês fazem. Assim que, graças por celebrar o aniversário número 67, e pelos presentes e sembras que vocês hoje brindam para mim, me sinto tão bem, saudavelmente, me sinto tão bem. Eu baixei bastante quilos, porque, por cuidado de Liz e por uns detalhes que... Não convém a saúde. Um dia eu vou lhes falar um pouquinho sobre isso, mas eu me sinto perfeitamente bem. É maravilhoso como papai me cuida também. Assim que, abençoado, os quero muito. Tenham um resto de atividade maravilhoso, como vocês já, já, já tem trabalhado assim abençoados com todas as bênçãos uma saudação lisa assim graças